Pergunta de Mônica San. Bom dia, sensei. Por que é tão difícil praticar o silêncio? É muito mais fácil reagir. Porque temos hábitos, Mônica, né? Porque temos energias de hábito que nos fazem reagir sempre da mesma forma. Agora, o silêncio exige pacificação. Eu espero que no Zazen todos experimentem alguns momentos de silêncio e paz. E quando eles surgem, é extremamente feliz, né? Então, por isso praticamos em Zazen, para ampliarmos os nossos momentos de percepção pacífica, compreensão de que esse mundo é só o mundo das ações e reações, é esse mundo diário no qual as pessoas estão perdidas porque estão longe de sua verdadeira natureza, arrastadas por seu karma. Com a purificação e extinção dos karmas, surge a percepção do que é nossa verdadeira natureza. E esse silêncio produz enorme paz e felicidade. Pergunta de Marcelo San. Bom dia, Sangha. Li relatos de pessoas que transformaram sua vida após experiências de quase morte. A prática de Zazen teria alguma relação com experiência? Com essa experiência? Tem. Você, através da prática do Zazen, pode chegar a uma experiência semelhante. É que muda a perspectiva em relação à própria vida. Você olha a vida de forma completamente diferente porque viu algo que antes estava oculto por uma mente turbulenta que pula de pensamento em pensamento. Danilo San. Sensei, quando sou levado pelas emoções e ajo de forma a causar dor ou sofrimento, sinto muita culpa. Sinto isso também quando minha prática do Zazen não flui da melhor forma, distrações e pensamentos. Como me libertar dessa culpa? Acho que a culpa é uma coisa muito, muito cristã, não é? A noção de pecado, de culpa, de desobediência em relação a um mandamento divino, e nos leva a ter a cultura de nos punirmos, mas não é assim que você deve encarar a vida. Veja que na palestra que eu li, ele fala sobre possibilidades em aberto. Você tanto pode ser um ladrão como um anjo, não é? E a culpa em relação a tudo que aconteceu no passado não ajuda. Você pode se arrepender de algum ato errado, mas pode simplesmente usá-lo para aprender a fazer melhor. E esse movimento de estarmos indo em direção ao futuro e descartarmos o passado, é nossa própria possibilidade de transformação. A culpa em si não ajuda em nada. Você deve descartá-la e pensar no movimento de mudança contínua em que você já vive. Pedro San pergunta: poderia pensar em espírito como uma essência sagrada dentro de todos nós? Não, não é necessário pensar em essências ou coisas permanentes dentro de nós. Nós já somos a própria essência. Não existe uma essência dentro de nós que seja separada de nós. Não é necessário separar uma coisa da outra e pensar que existe alguma fagulha especial dentro de nós. Nós somos a própria fagulha.